Agora o tricolor. Desfalcado de Cauli, o Bahia encara o Palmeiras neste sábado em São Paulo. Nós temos que ser realistas com o futebol que nós jogamos, que foi péssimo. Sem tempo para lamentações e precisando somar pontos para aumentar a distância da zona de rebaixamento, o Bahia já pensa no Palmeiras, adversário deste sábado fora de casa, que vem de uma goleada de 5 a 0 em cima do São Paulo. Não bastasse a dificuldade do jogo, Rogério Ceni terá que quebrar a cabeça para escolher o substituto do meia Cauli, que saiu com dores na coxa, além de ter recebido o terceiro cartão amarelo. Tentar achar uma solução para ver o sistema que nós vamos jogar, como nós vamos jogar. Analisar um pouco também do Palmeiras, né, dos últimos jogos do Palmeiras, porque agora são jogos de 3 em 3 dias, você não tem muito tempo. Diferente da equipe que viajou para São Paulo, o meia Cauli já voltou para Salvador, onde realizará exame médico na coxa e dará continuidade ao tratamento já iniciado. É isso aí, Pablo. Cauli, um grande desfalque para o Bahia no sábado. Obrigado, Emerson. Até amanhã. Até amanhã.